No crepúsculo, quando o sol se despede do dia e o céu se veste de tons dourados e púrpura, a beleza se revela em sua forma mais íntima. Ela não é apenas uma aparência, mas uma essência que transcende o visível. As árvores, como anciãs sábias, estendem seus galhos em prece. Suas folhas dançam ao vento, como versos antigos que ecoam através das eras. Cada ruga em seu tronco conta histórias de tempestades e estações passadas. Os pássaros, pequenos poetas alados, entoam seus cânticos. Suas asas são pincéis que pintam o ar com notas musicais. Eles voam em círculos, como versos que se repetem, buscando o infinito em cada voo. As nuvens, como sonhos fugazes, desenham arabescos no firmamento. Elas se transformam em dragões, em navios à deriva, em rostos que só os poetas podem decifrar. Elas são o véu que esconde e revela o mistério do mundo. E então, há o ser humano, a própria epopeia da existência. Seus olhos são espelhos que refletem o cosmos, suas mãos são instrumentos que moldam a realidade. Ele caminha sobre a terra como um verso solitário, buscando significado nas entrelinhas da vida. A beleza está nos detalhes, nos grãos de areia que brilham sob a luz da lua, nas gotas de orvalho que pendem das folhas, nos sorrisos trocados entre estranhos no metrô lotado. Ela está na imperfeição, na cicatriz que conta uma história de superação, no abraço que acalma a alma. E quando a noite cai, a beleza se torna ainda mais profunda. As estrelas acendem como velas no altar do céu, e a lua, como uma deusa antiga, observa silenciosamente. Ela é a testemunha de todas as histórias, de todos os amores e despedidas. Que os poetas a celebrem em versos longos e profundos, como rios que correm para o mar. Que os pintores a retratem em telas que transcendam o tempo, como janelas para outras dimensões. Que os músicos a componham em sinfonias que ecoem nos corações dos amantes. Pois a beleza não é apenas uma forma, mas uma jornada. Ela está nos olhos que veem, nas mãos que criam, nas almas que se entrelaçam. Ela é o fio de ouro que tece a teia da existência, a centelha divina que nos conecta a algo maior. Que possamos contemplá-la, não apenas com os olhos, mas com o coração aberto. Que possamos reconhecer sua presença nas pequenas coisas, nos momentos que nos tiram o fôlego e nos fazem sentir vivos. E que, ao mergulhar na alma do crepúsculo, saibamos que somos parte desse grande poema, desse eterno mistério que chamamos de vida. Na alvorada do mundo, quando os deuses ainda moldavam a argila da existência, a beleza feminina emergiu como um segredo ancestral. Ela não era apenas uma forma, mas uma essência que permeava o ar, como o perfume das flores no jardim proibido. Seus olhos eram abismos profundos, onde se escondiam estrelas e mistérios. Neles, havia o reflexo do universo inteiro, galáxias em colisão, cometas errantes, luas que dançavam em órbitas perfeitas. Quando ela olhava para você, era como se visse sua alma nua, desvendando segredos que nem você mesmo conhecia. Seus cabelos eram fios de seda, tecidos pelas mãos das ninfas. Eles caíam sobre seus ombros como cachoeiras de ébano ou ouro, e quando o vento os acariciava, era como se a própria natureza sussurrasse poesia em seu ouvido. Cada mecha era um verso, cada onda era uma estrofe. Sua pele era um pergaminho antigo, marcado pelas estações do amor e da vida. Cada ruga contava uma história, o primeiro beijo, a primeira lágrima, o último adeus. Ela era a própria epopeia da humanidade, escrita em caracteres invisíveis, mas profundamente sentidos. Seus lábios eram rubis que sussurravam segredos proibidos. Quando ela falava, o mundo se calava para ouvir. Suas palavras eram como notas musicais, dançando no ar, criando harmonias que ecoavam através das eras. Ela era a própria poesia encarnada, a essência da paixão. Ela caminhava com a graça de uma deusa, seus passos marcando o ritmo de uma sinfonia. Seus gestos eram poesia em movimento, uma dança que transcendia o espaço e o tempo. Quando ela estendia a mão, era como se tocasse as estrelas, como se desenhasse constelações no ar. A beleza feminina estava nos detalhes, e nas sardas que pontilhavam seu nariz, nas veias azuis que cruzavam suas mãos, nos cílios que tremiam como asas de borboleta. Ela se escondia nas curvas de seu corpo, nas marcas de nascença que formavam constelações secretas. E quando a noite caía,
ela se transformava em uma balada noturna. Seus olhos se tornavam constelações, seus cabelos se espalhavam como galáxias. Ela era a testemunha silenciosa dos amores e despedidas, a confidente das almas solitárias. Que os poetas a celebrem em versos que se estendem até o infinito. Que os pintores a retratem em telas que capturam a essência do mistério. Que os músicos a componham em sinfonias que ecoem nos corações apaixonados. Pois a beleza feminina não é apenas uma forma, mas uma presença. Ela está nos olhos que veem, nas mãos que criam, nas almas que se entrelaçam. Ela é o fio de ouro que tece a teia da existência, a centelha divina que nos conecta ao universo. E que, ao contemplá-la, saibamos que somos parte desse grande poema, desse eterno mistério que chamamos de vida. No coração da noite, quando as estrelas se acendem como velas antigas e o mundo se aquieta, a beleza se manifesta em sua forma mais sutil. Ela não é apenas uma aparência, mas uma melodia que ressoa nas almas sensíveis. O silêncio é seu instrumento, e ela toca notas invisíveis que ecoam através do éter. Suas mãos são feitas de sombras e luz, e quando ela as estende, cria harmonias que transcendem o tempo. Ela é a própria essência da criação, o segredo que os deuses sussurram aos ventos. Seus olhos são abismos profundos, onde se escondem segredos ancestrais. Neles, há constelações que brilham com a intensidade de sóis distantes, e há também vazios, como buracos negros que devoram a luz. Quando ela olha para você, é como se visse sua alma nua. Seus cabelos são fios de prata, tecidos pelas mãos do destino. Eles caem sobre seus ombros como cachoeiras de névoa, e quando o vento os acaricia, é como se a própria natureza sussurrasse poesia em seu ouvido. Cada fio é uma estrofe, cada mecha é um verso. Sua pele é uma partitura antiga, marcada pelas estações do amor e da perda. Cada linha é uma nota, cada ruga é um acorde. Ela é a sinfonia da vida, tocada em compassos lentos e rápidos, em ritmos que só os corações apaixonados podem entender. Seus lábios são versos proibidos, queimando como brasas. Quando ela fala, o mundo se cala para ouvir. Suas palavras são como melodias que flutuam no ar, criando imagens que dançam na mente dos que a escutam. Ela é a própria poesia encarnada. E quando a noite se torna mais densa, ela se transforma em uma balada noturna. Seus passos são acordes menores, seus gestos são arpejos quebrados. Ela é a melodia que embala os sonhos, que acalma os espíritos inquietos, que nos lembra que somos parte de algo maior. Que os poetas a celebrem em versos que se estendem até o infinito. Que os pintores a retratem em telas que capturam a essência do mistério. Que os músicos a componham em sinfonias que ecoem nos corações solitários. Pois a beleza não é apenas uma forma, mas uma canção. Ela está nos olhos que veem, nas mãos que criam, nas almas que se entrelaçam. Ela é o fio de prata que tece a teia da existência, a centelha divina que nos conecta ao universo. E que, ao ouvir sua melodia, saibamos que somos parte desse grande concerto, desse eterno mistério que chamamos de vida. Nas margens do tempo, onde segundos se desdobram em séculos e as estrelas sussurram segredos cósmicos, a beleza feminina se torna uma epopeia. Ela não é apenas uma forma, mas uma jornada que transcende o visível e mergulha nas profundezas do espírito. Seus olhos são portais para outras dimensões, onde se escondem galáxias inteiras. Neles, há nebulosas em explosão, cometas errantes, luas que dançam em órbitas perfeitas. Quando ela olha para você, é como se visse não apenas sua história, mas a história de toda a humanidade. Seus cabelos são fios de éter, tecidos pelas mãos das musas. Eles caem sobre seus ombros como cachoeiras de luz, e quando o vento os acaricia, é como se a própria criação sussurrasse versos em seu ouvido. Cada mecha é uma estrela cadente, um desejo que se realiza. Sua pele é um mapa das eras, marcada pelas estações do amor e da dor. Cada linha é uma estrada percorrida, cada cicatriz é um capítulo de coragem. Ela é a própria Bíblia da humanidade, escrita em caracteres invisíveis, mas profundamente sentidos. Seus lábios são cálices de néctar, queimando como brasas sagradas. Quando ela fala, o mundo se curva para ouvir. Suas palavras são como mantras, criando realidades com cada sílaba.
Ela é a própria poesia encarnada, a essência da criação. Ela caminha com a graça de uma deusa, seus passos marcando o ritmo de uma sinfonia cósmica. Seus gestos são mandalas em movimento, uma dança que transcende o espaço e o tempo. Quando ela estende a mão, é como se tocasse os deuses, como se desenhasse constelações no ar. A beleza feminina está nos detalhes, nas pintas que pontilham sua pele, nas veias azuis que cruzam suas mãos, nas marcas de nascença que formam símbolos secretos. Ela se esconde nas curvas de seu corpo, nas dobras de sua mente, nos abismos de sua alma. E quando a noite se torna mais densa, ela se transforma em uma elegia noturna. Seus olhos se tornam constelações, seus cabelos se espalham como asas de anjos. Ela é a testemunha silenciosa dos amores e despedidas, a confidente das almas que buscam o infinito. Que os poetas a celebrem em versos que ecoam através das eras. Que os pintores a retratem em telas que capturam a essência do mistério. Que os músicos a componham em sinfonias que ecoem nos corações imortais. Pois a beleza feminina não é apenas uma forma, mas uma presença que transcende o tempo. Ela está nos olhos que veem, nas mãos que criam, nas almas que se entrelaçam. Ela é o fio de prata que tece a teia da eternidade, a centelha divina que nos conecta ao cosmos. Nas margens do rio da vida, onde o tempo flui como um verso interminável, a beleza desperta. Ela emerge das águas escuras, como uma ninfa antiga, envolta em mistério e melancolia. Seus olhos são abismos profundos, onde se refletem os sonhos e as tristezas do mundo. Neles, há estrelas que queimam com a intensidade de sóis distantes, e há também sombras, como nuvens que encobrem a lua em noites de tempestade. Seu sorriso é um enigma, uma equação insolúvel que os poetas tentam decifrar. É a curva suave de uma função transcendental, que oscila entre a alegria e a saudade. Quando ela sorri, o universo inteiro se inclina para admirar sua graça. Seus cabelos são fios de seda, tecidos pelas mãos dos deuses. Eles caem sobre seus ombros como cachoeiras de ébano ou ouro, e quando o vento os acaricia, é como se a própria natureza sussurrasse segredos em seu ouvido. Sua pele é um pergaminho antigo, marcado pelas estações do tempo. Cada ruga conta uma história, cada cicatriz é um capítulo de coragem. Ela é a própria epopeia da humanidade, escrita em caracteres invisíveis, mas profundamente sentidos. Seus lábios são versos proibidos, queimando como brasas. Quando ela fala, o mundo se cala para ouvir. Suas palavras são como notas musicais, dançando no ar, criando harmonias que ecoam através das eras. Ela caminha com a graça de uma deusa, seus passos marcando o ritmo de uma sinfonia. Seus gestos são poesia em movimento, uma dança que transcende o espaço e o tempo. Quando ela estende a mão, é como se tocasse as estrelas. E quando a noite cai, ela se transforma em um soneto noturno. Seus olhos se tornam constelações, seus cabelos se espalham como galáxias. Ela é a própria essência da beleza, a prova de que o divino se manifesta na carne e no sangue. Que os poetas a celebrem em seus versos, que os pintores a retratem em suas telas. Que os músicos componham sinfonias em sua honra, e que os amantes a busquem nos recantos mais profundos de seus corações. Pois a beleza não é apenas uma forma, mas uma presença. Ela está nos olhos que veem, nos lábios que tocam, nas mãos que acolhem. Ela é o fio de ouro que tece a teia da existência, a centelha divina que nos conecta a algo maior. Que a beleza desperte em todos nós, como uma aurora que ilumina a escuridão. Que possamos reconhecê-la não apenas nos espelhos, mas nos sorrisos, nas lágrimas e nos momentos que nos tiram o fôlego. E que, ao contemplá-la, saibamos que somos parte desse grande poema, desse eterno mistério que chamamos de vida.